Como novo comandante da base aérea número 4, as expectativas são altas. Sabemos que tempos difíceis estão à espreita, sabemos que vai haver obstáculos a terem que ser ultrapassados pelo caminho, mas o comandante da BA4, em conjunto com todos os colaboradores militares e civis que trabalham nesta extraordinária base, vamos com certeza conseguir ultrapassar esses obstáculos em prol do cumprimento da missão que nos está atribuída pela Força Aérea.